boa semana para você. Na última sexta-feira, uma equipe da Defensoria Pública fez uma vistoria no Hospital Municipal Raul Sertã e constatou que alguns itens essenciais para o tratamento de pacientes com Covid-19, como medicamentos usados para intubação e até sabão e papel toalha, estavam em falta. A Secretaria Municipal de Saúde informou que os medicamentos já foram adquiridos através de licitação e está aguardando a entrega. E sobre o sabão e o papel toalha, já foram comprados e a entrega será esta semana. E para ajudar o Raul Sertã, empresários do setor de moda íntima doaram fardos de papel toalha, caixas de álcool 70, galões de sabão líquido, copos descartáveis e borrifadores. A doação foi entregue à unidade de saúde na manhã do último sábado. Uma bela iniciativa dos empresários, né? Outras informações durante a nossa programação. Até já!